Então, hoje nós separamos alguns jeans para apresentar, né? Alguns jeans da coleção de outono e inverno. A gente recebeu alguns jeans nas cores de caramelo, jeans com bastante elastano, jeans da Banabana. Temos a numeração do 30, alguma coisa do, começa no 34 até o 44. Alguns do 36 ao 44. Então é bom saber que temos grades deles, né? Olha que lindo esse jeans aqui, que diferente, essa cor maravilhosa. Esse verde militar tá com lindo. Esse detalhe aqui na frente desses botões, que eu acho lindo também. O rasguinho no joelho, que tá. E o detalhe na perna. Detalhe na perna é tudo também. É maravilhoso. E lembrando que todos os jeans têm bastante elastano, gente. E o cos alto. E o cos alto. Esses aqui não é aquele master alto, né? Mas é aquele intermediário pra alto, né? A gente tem um jeans específico da Guess aqui, pra quem gosta de jeans com cos bem alto, que ele veste muito bem, né? É que Guess, jeans da Guess é jeans da Guess, né? Vamos combinar. Melhor. É o que veste melhor. É. Yeah. E a gente consegue ver que... Olha o cos dele. Bem alto, né? A cintura legal. O que mais que temos aqui, mãe? Esse também é Guess. Esse também é Guess. Elastano Master. Mais intermediário. Mais intermediário. O rasguinho no joelho também, gente, que tá com tudo. Esse detalhe na perna, esse rasgadinho na perna, as peças estão diferente. Bem forte com esses rasgadinhos. Esse aqui, voltando aqui pro caramelo, eu amei com esses lenços. É lindo demais, né? Com esse lenço na cintura, olha o toque que dá. E esse lenço não precisa usar obrigatoriamente ele. Pode esse trocar lenço pode o lenço tirar, botar, amarrar na bolsa, né? Fica lindo. Trocar a cor do lenço. Trocar a cor do lenço, colocar um cinto. E também usar sem o lenço, se quiser. Continua. Fantástico. Olha atrás que bonito também, bem tradicional. Bolso alto, que dá uma... E o degradê também. Lindo demais. Ele tem um degradê tanto no cos quanto na perna. Bem muito legal. Bonito. E tem alguma coisa em preto, pra quem gosta daquele jeans mais básico, nós temos o flare, né? Guess também, gente. Olha que lindo, que tradicional esse jeans. O basicão. O basicão. E temos aquele com aquele risco na frente, que dá uma alongada super, né? O friso. E um outro detalhe que pra mim tem muito valor, eu adoro esse bolso. Lindíssimo. Esse bolso é muito bonito. Muito bonito. Esse e temos jeans. Também daí no jeans o vermelho, né? Esse jeans da Banabana, particularmente. Falar dele. Eu ia falar dele agora. Ele é o jeans mais em conta da loja. Esse jeans custa R$189, gente. Ele é todo de neoprene por dentro. Ele tem um... Muito elastano. Uma cor bem tradicional, né? Que é um azul bem... Não tem estonagem nem nada. Um azul bique. Um elastano master. Então, assim, é um jeans bem coringa de se ter, né? Bem confortável. As leggings. Essa maravilhosa. Essa Guess maravilhosa que tem do PP... Ao G ou GG? Ao G, mas é um G grande, né? Ela é veludo, que o veludo vem com tudo. Pra usar com bota, pra usar com escarpão, fica linda também. E com as bombers. E com ela as fica bombers. Maravilhosa com as bombers que nós estamos vestindo. É verdade. Essa mais básica. Bem tradicional, pra usar com bota alta. Isso aqui é muito bom. Bastante diferencial bastante, tá no corte, gente. Dela. E é com o detalhezinho em couro, né? Que também o couro cara vem com tudo, inverno. Né? Vem com tudo agora no inverno. De novo. É. Então a gente procurou... E o pós delas também tá bem bom, né? Bem bom, aham. Então a gente procurou mostrar alguma coisa que a gente tem em calça pra deixar um gostinho pra vocês virem nos visitar aqui na Fino Trato, provar os jeans, as leggings. E espero vocês.